Paciente portador de doença de von Willebrand. Olha lá, mas caiu para a prova de estratégia da família, hein? Saúde da família. Ou seja, clínico geral. Com necessidade de exodontia de raiz residual do dente 14. Assinale a alternativa correta sobre o método auxiliar de hemostasia local que o dentista pode utilizar. Aqui, por que que eu mantive? Nossa, professora, caiu doença de von Willebrand? Caiu, porque se você souber, você não precisa saber toda a doença de von Willebrand, mas se você souber que é uma coagulopatia, você já mata a pergunta. Porque é o mesmo cuidado para um paciente que usa Marevan. A. Uso de antifibrinolítico na forma oral endovenosa associado ao concentrado de complexo prodromínico ativado. Você vê que a VUNESP, ela repete, né? Caiu de novo. Uso de ácido nexâmico de 250 mg por quilo a cada 4 horas, iniciando-se após o procedimento por 48 horas. Bem, já falamos que é antes, né? Que começa e se estende aí por 5 a 7 dias. A B já viu que está errada. A, quero ver se vocês lembram se está errado ou não. C, uso de ácido tricloroacético a 30% como agente cauterizante em pequenos sangramentos. D. Uso de antifibrinolítico na forma de bochecho com 10 ml da solução, mantendo-se líquido na boca por pelo menos 5 minutos, que antecede o procedimento cirúrgico. E. Preenchimento do alvéolo com ácido tricloroacético. Aqui ele fala sobre aqueles liquidozinhos hemostáticos, né? O hemostops. Não vai ficar preenchendo alvéolo, né? E aí, pessoal, você vê que ele se atrapalha um pouco, né? Esse examinador da VUNESP, quando ele vai falar sobre o bochecho, né? Primeiro ele fala 5 ml, depois ele fala 10, aí vamos pensar, pessoal, que é de 5 a 10 ml, tá? Então lembra, o bochecho é de 5 a 10 ml, igual a gente também fala, né? Clorexidina, tudo, é 5 a 10 ml. A correta aqui é a D, tá? A tá errada porque a gente já fala que não pode usar o uso de antifibrinolítico oral. Quando você tem ou hematúria ou quando o paciente já faz uso de complexo protrombínico ativado. A B a gente já falou que está errada, né? A C e a D, ah, perdão, a C e a E. Aqui a D, você também pode bochechar antes do procedimento, tá? É, eu acho muito confuso essa parte do bochecho da VUNESP, mas para a gente não errar nas próximas. 5 a 10 ml, você pode bochechar antes, pode bochechar depois também, tá? Olha lá, caiu de novo. Na realização de procedimentos invasivos em pacientes com hemofilia ou trombopatia, o cirurgião dentista pode fazer uso de alguns métodos auxiliares de hemostasia local, os quais podem ser utilizados isoladamente ou em associação. Para tanto, é importante o cirurgião dentista saber que a posologia para o uso do ácido epsilon-aminocaproico é de 40 a 60 mg por quilo de peso a cada 6 horas. A posologia do ácido nexâmico é 250 mg a cada 4 horas, iniciando 48 horas antes do procedimento, mantendo-se por até 10 dias. É. Ele não pode prescrever antifibrinolítico oral? C, já está errado. Ácido tricloroacético, já falamos que não. Eu vou até para um comum de vocês. Não se deve usar antifibrinolítico na forma de bochecho? E, está errado também. Agora, qual que vocês vão... As outras duas. A e B, vamos ver se vocês lembram. Olha na colinha. Tem problema olhar agora na colinha que pelo menos grava, né? Ai, meu Deus, eu esqueci de colocar a correta aqui. É a letra A, né? Na verdade, você divide a dosagem e você deixa em 4 tomadas diárias, lembra? 4 vezes 6, 24. É a letra A correta aqui, tá, pessoal? Esqueci de pintar. Mas é a letra A, tá bom?